Mas sempre tem um que é diferente. Mas sempre tem um que surpreende a gente. Abasteça um veículo, vasculhe barros. One, two, every friend. Cara, eu tô controlando os dois com o mesmo controle. Eu vou conectar na próxima, vou conectar as três contas ao mesmo tempo. Tudo em um navegador diferente. Ó, já agradeceu com os dois. Sináptica, cadê a. Estabelecer conexão. É, como é que faz para acompanhar a tarefa? Agora vai no mapa. Cadê o outro? Cadê o outro? Olha lá, olha lá, olha lá. Ai, eu sou ela matada. Não, aí é o bicho velho punch mesmo, hein, velho? Aí sabe o pá. Aí é bicho bom pra upar. Duas contas. Cláudio, bom e velho ex-Cláudio. Ó, agora eu vou passar aqui, ó. O foda é se vier inimigo, aí eu vou ter que salvar um só, eu acho. Ó, o outro no minimapa ali, ó. Parou. Ó, já vim aqui, ó. Receba. E agora eu vou full no outro aqui, ó. Vou pegar aqui. Deixei esse aqui parado e o outro eu vou. Isso, fica aí, fica travado aí, fica travado aí. Fica paradinho aí. Como é que o outro tá vindo? Ó, peguei com o outro. Eita. Isso tá indo pra frente, onde é que vai? Vai, estação sináptica. Quem é que tá na frente é o Indiana Jones. Então eu vou pelo que tá na frente. Ah, eu vou pegar aqui só. Como é que pega? Consumir. É. Separou um pouquinho só, mas tá de boa. Eu tô desviando o outro da pedra. Aqui eu pulo uma cerca. E aqui eu vou pegar essa arma com esse. Deixa
Deixa eu lutear esse negócio aqui. Nossa, subi de nível na outra conta. Até que pariu. Vem logo. É bom. Amy, tá. Ajude a encontrar as anotações do cientista. Aí, deu bom. Anotações. Quem que eu controlo? Eu vou preciso que junte aqui, todas as anotações de pesquisa do cientista. Fica aí com o lobo aí. Fica com o lobo aí. Vamos aqui, peguei. Certo, agora eu vou me trancar aqui, ó. E levar esse. Cadê? Aqui, ó. Aí, vamos juntar aqui pra fazer o mesmo movimento aí. Vem. Ele tem colisão, isso aqui é foda. Aqui é mais um aqui. Eles estão indo pra lado diferente. Deixa eu pegar a caçada aqui. Indiana Jones. Ih, rapaz, pegaram por mim. Ó, se tu precisar, Indiana, pra ficar aí. Caralho. Ah, beleza, tô atirando com outro. Aí foi triste. Aí, tem mais. Agora deixa eu levar o indiano lá. Certo. Ah, você vem junto também. Ui. Se me ver, fodeu. Se me ver, acaba tudo. Tudo up. Aí, fica preso aí que eu vou levar o Indiana Jones ali rapidinho. Mas. Agora a outra tá pra lá. Eu vou primeiro com o Indiana Jones, depois eu vim buscar esse. Ai, cara, que doideira, velho. Nice, completei com Indiana. Tem uma arma aqui, nem vi onde. Deixa eu ver. Eu tenho que comprar uma arma épica, né? Ih, caralho, o Indiana fugiu. Fica aí, Indiana. Ixi, se esse furacão levar ele, lascou. Essas ondas de choque de energia do ponto zero eram sinalizadores, um sinal de socorro estelar. Se não ajudarmos, vai acabar ficando inativo. Certo. Mas aqui, cadê o Indiana? O Indiana tá ali atrás. Que segurança, Indiana, ó. Uma caçadinha pra nós.
os outros. Espero que haja outros. Desculpa por tudo. Vai pra trás, mano. Agora eu tenho que achar um carro e tentar dirigir. Aqui, ó. Pega. Cadê? Aí. Doideira, cara. Vixe, tem um cara na frente ali, mano. Se eu matar um assim, vem, mano, vem tranquilo. Você não é o bichão? Me ferrando, cara. Deixa eu ver, Indiana, descer. A outra vai ser na próxima só. Vou pegar essa caçada aqui com a Indiana. Como é que faz para pegar a caçada? Acho que tem um ativo? Não. Fica aí, Indiano. Eu não sei que diferença que faria. Fica aí, Indiano. Falei pra você. Ah, Indiano fugindo. Ah, aqui. Indiana tá preso. Colete barras de ouro.
Cara, é difícil, hein, mano. Aí, fica aí, fica aí. Ah. Aqui, ó. Aí, agora tem que pular e ele vai pular. O outro tá indo pro gás. Aí fica preso aí. Eita, Diana, o gás. Aí o outro ficou preso. Agora soltou mais. Tô quase corrigindo, quase. Vou voltar. Deixa eu ver aqui. Deixa eu subir aqui, ó. Aí que ele fica preso. Agora corre. Ah, agora. É um negócio de louco, velho. Vai lá, Indiana. Ó, agora quando eu foco no Indiana, o outro sai. Eu vou jogar só com esse aqui, mano, que eu tenho um áudio. Deixa o Indiana fazer o que ele quiser agora. Ah, cara, eu sou burro, hein, mano. Eu já sei. É só eu parar esse aqui. E controlar ele no teclado. Vai no teclado, o Xcloud não obedece. Agora vamos lá. Beleza, ele não veio no. Agora ele não obedece mais o. É, vou deixar o outro morrer. Nossa, eu tava desperdiçando. Tá bom, pelo menos deu. Vamos que vai. Acho que tá no mato ali, hein, velho. Quatro vivos. Um ali. Confia. Confia. Confia que eu vou deixar você me acertar um caminho, minha. Confia. Eita. É, tomou na Butanias. Agora eu vou tentar controlar os dois de novo. Ah, deu bom, deu bom. Prepare-se. Olha lá.
Mas sempre tem. Ó, já agradece os dois. Torres tortas. Estabeleça conexões. No, me diga quem sou. Um bandoleiro de onde é voe? Ó, passei esse, nice, agora eu vou. Nossa, aí vai ser longo a viagem, mano. Se eu conseguir colocar os dois junto no carro, ia ser bom, hein? Passar um aqui, ó. Encosto os dois, vira pro carro. Caraca, café. Ah, deixa eu ver. Eu tenho que virar os dois pra mesma direção. Agora vai ser foda, hein? Não precisa ser exatamente a mesma direção, mas os dois tem que estar no caminho do carro. Um em cima, o outro vira. Aí, nice. Consegui. Um sai, outro entra. Aí, deu bom. Ok, tá bom. Acabou? Cara, que foda, velho. Deixa eu ver aqui as missões diárias. Abasteça um veículo, nice. Já estamos de veículo já. Elimine com martelo, vasculhe baús. Elimine de pistola. Ganhe escudo. Se lance de um geyser. Então vamos lá. Abastecer veículo. Tem um posto aqui do lado. Deixa eu ver. É ali. Ai, tem cara lá. Fudeu. Fudeu, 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 não afunda não. Ah, lascou. Aí ele pegou. Nossa, cagada, velho.
Deixa eu ver, eu vou ter que bater em algum lugar e ficar batido. Aí. Um melhor em um pai. Não, mano, esse aqui eu acho que eu vou até upar no YouTube, cara. Agora tem que me lançar de um geyser. Qualquer outro, velho. É, ela tudo lá. Tudo no mesmo lugar. Ai, ai, ai. Caralho. Porra, muito bom, velho. Sério. Aqui é se lançar de um geyser. O outro não foi. Eita, fodeu. Abri uma caixa. E o outro tem uma caixa aqui do lado dele, não é isso? Ixi, eu fui jogado pra baixo. Tá, agora eu vou só focar nesse aqui. No navio, no, na outra tela. Ai, mano, eu vou gravar essa porra direito. Ih, não tô achando mais. Caralho, achei um monte de spray aqui. Na caverna. Olha, até um sniper eu achei. Ih, aqui vai ser foda, hein, mano. Como é que é? Tô me curando aqui na outra. Completei de restaurar a vida, mano. Acho que eu fiz tudo. A boneca da tela vai morrer. Ai, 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 mano. Muito bom, velho. Deixa eu ver aqui. Nice. Deixa eu ver uma. Porra, genial demais.
É ruim jogar no controle, hein, mano? Eu peguei o cartão, peguei. Deixa eu ver se eu acho outra. Algum barril. Baú. Tudo aberto já. É. Então eu vou pra safe com a outra conta. Vou deixar uma do PC aí e vou. Com essa que tá com um monte de coisa. Deixa eu ver abastecer, o que que tem mais? Diária. Ganha escudo, nossa. Dá, hein? É, o outro vai morrer agora. Quer dizer, né? Ah, tá, é o que tava gravando, né? Será que eu consigo? Ah, não, não dá. Restaurar o som desse já era.
Nossa senhora. A picareta dele é uma colher de cereal. Caralho, só tinha essa, mas tá bom, né? Ganhar escudo.
Cara, eu não acredito que eu ganhei uma partida desse jeito, velho. Nem ferrando. Tem que voltar pro lobby agora, não é possível, cara. Brabo demais. Bom, esses negócios eu vou postar no YouTube, hein, mano. Só cola com nós. Valeu! Falou, fui! Ah, use o código AREJUNIOR na loja do Fortnite. É isso. Fui!